O Brasil inicia hoje sua trajetória rumo à Copa da Rússia em 2018, disputando aquela que já está sendo considerada por muitos como as eliminatórias mais difíceis da história. No passado, Brasil e Argentina reinavam soberanos, com o Uruguai como rival mais perigoso correndo por fora. A realidade do futebol sul-americano agora é outra. O último Mundial da FIFA no Brasil e a Copa América desse ano provam e comprovam isso. Colômbia e Chile foram as seleções que mostraram as maiores evoluções. Mas não pode se esquecer de Peru e Venezuela, que deram trabalho na competição continental desse ano. Antigamente, o Brasil jogar contra o Peru era jogo fácil. O Brasil jogar contra a Venezuela era jogo fácil. Hoje em dia, já não é mais. São equipes de muita qualidade. Já tem as outras equipes de sempre, Uruguai, Colômbia, Chile, não sobrou ninguém. Então acho que são todas as equipes com muita qualidade, com oportunidade de classificação para o Mundial. A estreia da seleção contra o Chile hoje pode-se dizer que é uma partida adiada da última Copa América. Afinal, depois do jogo equilibradíssimo na Copa do Mundo ano passado, que terminou com a suada vitória brasileira, todos esperavam que o confronto acontecesse na semifinal ou na final da competição. Só que a eliminação brasileira precoce, ainda nas quartas de final, impediu que a partida dos sonhos fosse realizada. O Chile foi o grande campeão e entra nas eliminatórias como um dos principais favoritos. O principal jogador brasileiro, Neymar, não joga hoje e nem na próxima terça-feira contra a Venezuela na Arena Castelão em Fortaleza. Isso porque foi expulso na derrota do Brasil para a Colômbia na Copa América. Com isso, a nossa principal referência no ataque hoje passa a ser Douglas Costa, que vive grande fase no Bayern de Munique.